Nessa data querida, muita felicidade. Agora eu quero ver o discurso. Discurso! Discurso! Vai, Jussara, discurso! Assopra de novo! E pode chorar, viu? A gente deixa. Deixa ela! Deixa que eu vou viver 70 anos! É, olha! Discurso! Quer viver, ela vai dar o discurso dela, vê? Discurso! Tá querendo acender de novo? Pode falar. Pode chorar, Jussara, nós deixa. O olho já tá brilhando. Deixa ela falar. Vai, porque eu tô com sono. Entendeu? Agradeço todo mundo, o nome de Lamento. É o Gabi. É o Breno Pimentinha. Eu não quero agradecer a todos. Vai, Breno, deixa ela falar. Deixa a mãe falar. Todos vocês. Amém. Obrigado. Yeah. Yeah. Oh, mas... Não, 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 não.